Representantes dos dois lados do conflito na Líbia e da comunidade internacional reúnem-se este domingo em Berlim para procurar uma solução política e o regresso ao diálogo. No último mês aumentou o caos num país dividido entre o governo de Fayez al-Sarraj, reconhecido internacionalmente, e as forças do general Khalifa Haftar, que controlam o leste do país. O enviado da ONU para a Líbia acredita que o encontro na capital alemã pode reduzir a tensão numa altura particularmente sensível. Defende que será um bom resultado se o encontro servir para aliviar e reduzir as divisões, especialmente as regionais, mas também as da comunidade internacional. A Rússia, que apoia Khalifa Haftar, e a Turquia, que apoia o governo de Trípoli, continuam empenhadas na resolução do conflito. Na semana passada, Moscovo e Ankara negociaram um cessar-fogo que chegou a ser assinado por al-Sarraj, mas Haftar abandonou as conversações na capital russa sem assinar um acordo. Em Trípoli há expectativa sobre um cessar-fogo, mas há também desconfiança. O encontro será bem recebido se for a favor do povo líbio e da Líbia. Se forem debatidos outros assuntos, os líbios vão ficar desiludidos. Na véspera da conferência em Berlim, as forças de Khalifa Haftar bloquearam os principais terminais de petróleo do leste do país. Consideram que a receita distribuída pelo governo serve para pagar combatentes do exterior, principalmente de Ankara.